Ó, o cara aí, Thiago. Cara aí, pô. Nossa senhora, não é possível, velho. Vem, sua desgraça, que eu vou arrancar sua cabeça. Vem, seu filho de uma puta. Ah, o controle travou, mano. Como? Ah, não, não dá, não. Chega dessa porra, vai tomar no cu. Chega dessa porra. Ah, não, não dá, não. Chega dessa porra, vai tomar no cu. Bom, galera, já voltei. Vamos lá pra próxima. Meu Deus do céu, gente amada. Ai, vou falar o quê?